Vila Prudente. Eu tô aqui com o Paulo Lisboa, arquiteto responsável por esse projeto incrível. Paulo, eu queria que você contasse um pouquinho mais sobre o conceito desse projeto. Então, esse projeto foi implantado num bairro que chama Jardim Figueira. São os últimos lotes do Jardim Figueira, um bairro planejado, e eles foram implantados ao lado da área verde determinada por esse bairro. São dois condomínios, um com duas torres, outro com uma torre única. Essa torre única está de frente para uma área de preservação permanente e são acessados através de uma via particular, o que vai garantir segurança a todos os condôminos. O que tem de interessante, bacana nesse projeto? Uma área de lazer diversificada. A arquitetura das torres é uma arquitetura moderna, contemporânea. Ela tem uma certa diversidade, mas mantém a unidade e cria um conjunto arquitetonicamente muito interessante. Venha visitar o nosso stand. Eu tenho certeza que você vai se apaixonar por mais um empreendimento.